fico assim triste, barbaridade. É muito sofrimento que deram para mim. Eles não gostam que a gente diz lá para eu digo. Dizem que eles querem que a gente diga anciania assim, né? É muito difícil essa palavra. Na vila havia comentários sobre a nossa, nosso problema. A minha mãe estava muito doente. Quando eu nasci já começou errado a minha vida. Aí, depois desta febre, começou a luta lá em casa. A mãe ficou assim com mancha, né? E o pai começou logo nos olhos. Depois desta febre. Chegou um ponto que os padres proibiram a igreja, por causa dos outros, né? Do povo. E o médico disse, olha, tu vai comigo, Porto Alegre. Aí nós entramos na caminhonete, naquela época, era entrar assim que nem um bandido na caminhonete. Era com grado, tudo sentado lá, e lá tu não saía. Quando eu internei lá, ficaram bem loucos, tudo me agarrava, me beijava, era muito raquíticazinha, magrinha, pequenininha. Ficaram faceira que veio, mano. Me chamavam de nenê. Ai, aí o pai já estava lá. O pai já estava lá. Estava esperando nós, a mãe não queria nós ficar em Novo Hamburgo de maneira nenhuma. Não, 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 tu tinha medo da gente. Aí um dia ele chegou, o homem do armazém, né? Aí ele trouxe o rancho e disse assim, Dona Malvina, ele disse, olha, não posso mais vender nada para vocês. Ele disse, não, não é por causa de mim. Ele disse, corria as lágrimas dele. Não é por causa de mim. Aí os outros também não vão comprar nada para mim. Medo do dinheiro do homem. Aí a mãe disse, não, por isso não, então deixa de comprar do senhor. Senão vou perder todos os meus fregueses, ele disse. Não, diz ele, mas para vocês, diz ele, é muito bom lá. É assim, é hospital, é tudo, tem gente, bastante gente, tem doente. Tem gente nova, tem gente velha. Vocês são solteiros, vai ser muito bom. Quando a visita, tem uma cerca aqui, não sei se tu chegou a ver ali onde diz, nós não caminhamos sós. Então tinha uma cerca, então não podia alcançar a mão. Deus o livre, os guardas estavam cuidando, para não se cumprimentar. Nem mãe com filha, com nada. E aqui coisa muito triste, em chegar de doente lá. Muito triste. De eu caminhar na rua, andava em Novo Hamburgo do Certo, andava a conversa que nós tínhamos lepra, né? De caminhar na rua, me tirar pedra em cima de mim, me chamar de leprosa. Agora tu acha isso certo? A gente veio pra cá e a gente viu que não era aquilo que o povo comentava lá fora. Que era bem diferente. Então, para tu dar a entender aquele povo lá de fora, que aqui era assim, eles não acreditavam. Só que eu nunca escondi de dizer para eles que vocês não entendem nada. Para vocês entenderem alguma coisa, para depois discriminar a pessoa como eu fui discriminado, vocês teriam que ir lá na colônia Itapuã para ver que não é assim. Agora tu vê. Naquele tempo, como eu tinha medo, meu Deus, de tirar tijolo em cima de mim. Eu não perdoo. Se é que Deus deu isso para mim, eu não perdoo Deus, não. Não perdoo Ele, não.
Será que é ele que me deu, e tipo, ainda depois tirar minha vista aqui? Eu era perfeita, Juliana. Só tinha umas manchinhas aqui, assim, isso depois do tratamento saiu tudo, né? E agora fiquei desse jeito. Não vai mais pra nada. Como eu gostava de ler, bordar, fazer crochê, tudo. Eu não acredito mais em nada, não posso. Deixa assim mesmo. Thank you.